Fala galera, aqui é o Bucky e no vídeo de hoje irei falar tudo a respeito que temos até o momento aí da quarta temporada de Demon Slayer. Mas antes de mais nada galera, eu peço para vocês aí deixar seu like, se inscrever no canal do Bucky nessa tropa nerd, você que ainda não é inscrito. É sério galera, não saia do vídeo sem antes se inscrever. A meta de likes para esse vídeo galera é de 100 likes e de 5 mil visualização. Conto com a ajuda de todos vocês. No próximo vídeo galera, eu quero mandar um salve para algumas pessoas. Mas para isso eu preciso que você comente para mim qual é o seu personagem favorito de Demon Slayer. O meu personagem favorito galera é Sanemichi Nasugawa, o Hashira do Vento, que vai aparecer nessa quarta temporada. Então comenta aí e coloca a hashtag canal do Bucky. E galera, quando eu bater 50 mil inscritos, vou fazer uma divulgação de algumas pessoas que são inscritas aqui no meu canal. Independente do conteúdo dela, independente dos inscritos, eu vou estar divulgando aqui no meu canal. Bucky, o que eu tenho que fazer para concorrer? É simples, é só se inscrever, aí ativar o sininho e ficar atento em todos os vídeos que eu postar a partir de hoje aqui no canal. E sempre que puder também, aí coloca algum comentário para sempre eu ver que você está ativo. E quando bater os 50 mil no canal, eu vou estar aí divulgando a todos vocês. Na descrição eu vou deixar aí o Instagram oficial do canal do Bucky, @canaldobucky. Toda vez que tiver um vídeo no canal, eu posto no Instagram. E o meu Instagram aí pessoal, @_GleisonRodrigues. E também o grupo oficial do canal do Bucky, o grupo do WhatsApp. Temos 5 grupos do WhatsApp, mais de 10 ADMs aí para atender a todos vocês. Lá você pode falar sobre animes, fazer amigos e também aí divulgar o seu conteúdo aqui do YouTube, ou seja, em outra plataforma de streamer. Beleza galera, falado tudo isso, bora começar. Bom galera, como sabemos aí, terminou maravilhosamente a terceira temporada de Demon Slayer. E galera, que temporada maravilhosa. E eu vou dizer mais, toda vez aí que lança uma nova temporada de Kimetsu no Yaiba, a animação fica muito, mas muito perfeito. O estúdio em si está de parabéns por uma nova atuação perfeita de Demon Slayer. Que pra mim, galera, acho que o ano passado, a segunda temporada, já ganhou praticamente bastante coisa, praticamente tudo. Acredito também que em 2023, essa terceira temporada vai ganhar várias e várias coisas também. Mas o que importa pra gente agora, galera, é essa quarta temporada de Demon Slayer, que contém um arco do treinamento dos Hashiras. Foi oficializado pela plataforma oficial de Demon Slayer que terá sim a quarta temporada de Demon Slayer com o arco treinamento dos Hashiras. O que eu acho muito, muito estranho, galera, é que esse arco ele é bem curto, é o arco mais curto que temos de Demon Slayer. Pode acontecer, galera, duas hipóteses enquanto a isso. Lembrando galera que Demon Slayer eles não condizem assim a primeira, segunda, terceira temporada. Eles botam Demon Slayer, vai o arco depois da primeira temporada, claro, que nem teve a segunda, Demon Slayer é o filme do trem infinito. Aí eles viram que teve um arranque muito grande, eles fizeram Demon Slayer, o primeiro split court da segunda temporada, eles colocaram outro nome. Aí o segundo split court, que era ainda a segunda temporada, que era o arco do distrito de entretenimento, eles colocaram outro nome, não colocou Demon Slayer segunda temporada. Mesma situação da terceira temporada, eles não colocaram Demon Slayer terceira temporada, eles simplesmente colocaram Demon Slayer e aí o arco da Vila dos Ferreiros. Nessa quarta temporada a gente denomina, né, como uma quarta temporada, é treinamento dos Hashiras. Acredito se fosse baseado no mangá, aí, se é um episódio a cada dois capítulos, então teremos aí praticamente 4 ou 5 capítulos no máximo, isso se eles enrolarem bastante tudo isso. Porque o que acontece também com isso, galera? Acontece várias coisas nesse treinamento dos Hashiras, mas também é, digamos que é o pontapé inicial para a luta final de Muzan contra os Caçadores de Demônio. Então é um arco que eles têm que trabalhar muito, muito bem, que é o pontapé inicial para o final de Demon Slayer. Então, pelo fato de acontecer isso, de ser poucos episódios, eu acredito duas coisas. Que eles podem fazer um segundo split court, ou então eles podem fazer realmente uma quarta temporada. Um segundo split court seria da terceira temporada. Bucky, como assim? Me explica qual é a diferença deles realizarem um segundo split court da segunda, da terceira temporada e a quarta temporada. A diferença é bem simples, galera. No caso, se eles realizarem
aí um segundo split core, que é relacionado à terceira temporada. Lembrando que a terceira temporada teve 11 episódios. Se eles realizarem um segundo split core, que seria o arco do treinamento dos Hashiras nessa terceira temporada, como muitos animes fazem isso, tipo uma continuação, o anime ele volta esse ano, certeza, porque um segundo split core ele não pode demorar tanto como uma nova temporada. Eu não sei se vocês entenderam ainda o que eu tô querendo dizer. A quarta temporada, se for uma quarta temporada, esse arco do treinamento dos Hashiras, galera, só em 2024 teremos Demon Slayer. Possivelmente lá pro mês de abril ou março de 2024. Porque quando acabou a terceira temporada, eles só mostraram um trailer de apresentação, acho que nem é um trailer, na verdade. Só foi uma confirmação, entre aspas, como um trailer, né? De apresentação do arco do treinamento dos Hashiras e pronto. Então a diferença é essa, galera. Se esse arco do treinamento dos Hashiras for compilado a terceira temporada, que é o arco da Vila dos Ferreiros, então o anime ainda sai esse ano. Se não for compilado como um segundo split core e sim uma nova temporada, só em 2024. Eu acredito que seria um segundo split core, por conter poucos episódios. Bucky, o que seria melhor? Meu, seria melhor eles fazerem um filme do arco do treinamento dos Hashiras esse ano e também fazer uma quarta temporada o ano que vem com o arco do treinamento dos Hashiras. Eles podem fazer essas três coisas aí que eu disse pra vocês. No caso, eles fazerem o segundo split core da terceira temporada, ou então fazer nesse ano ainda, ou então fazer uma quarta temporada o ano que vem, ou então ainda esse ano, o ano que vem, antes do lançamento de série animada, eles podem fazer um filme. É isso mesmo, eles podem fazer um filme. Como eu disse pra vocês, por ser um arco muito, muito, muito curto, eles podem estar fazendo isso. Mas no momento não temos nada concretizado. A única coisa concreta é que teremos o arco aí do treinamento dos Hashiras. Infelizmente, ou felizmente, eu posso dizer também que a única plataforma ainda retentora do anime Demon Slayer, no caso, é a Crunchyroll. Você que não é assinante da Crunchyroll, assine a Crunchyroll para não perder Demon Slayer ou nenhum anime aí que está em alta esse ano. Beleza, galera? Então eu vou ficando por aqui. Espero que todos vocês aí tenham gostado. Como vocês já sabem, um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.